Bom dia. Bom dia. Eu tenho que me responder. Bom dia. Ah, opa. Bom dia, Clássia. Bom dia. Quantas pessoas estavam na aula anterior? Acho que eram 10. 10. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Na medida do possível, né? Saudade da escola? Quem diria, né? Queria dizer isso alguma vez na vida. Tudo bem. Mas o professor sempre sentiu falta da escola. A gente não admite quando dá ousadia. Mas falta a gente sente. Para todo mundo entrar, não. Vou começar. É, galera, olha só. Eu vou dar aula para vocês, Geografia 2, a aula 7. No nosso próximo encontro, eu vou pegar as atividades das três últimas aulas e vou corrigir elas. Pode ser assim? Porque aí já tirando as dúvidas que de repente vocês têm dos conteúdos passados. Tranquilo? Pode ser? Pode ser? Beleza, então. Então, vou dar aula de Geografia 2, aula 7. Cadê? Vamos lá. Deixa eu compartilhar a tela. Tem uns slides bonitinhos que eu fiz aqui. Então, vamos lá. Esse aqui não. Esse aqui. Tá compartilhando aí, tá, né? Então, vamos lá. Novas áreas de influências no século XXI. Século XXI, a partir de 2001, né? Então, quando a gente estudou lá atrás sobre ordens mundiais, a gente falou sobre a ordem bipolar, né? Começando lá pelo processo de grandes navegações, tal, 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 tal. Já chegamos na ordem bipolar, Estados Unidos e União Soviética. E paramos na ordem unimultipolar, que é onde Estados Unidos, a O União Europeia. Clécio, Oi. você espera um minutinho aqui que o meu aplicativo travou, eu vou ter que sair, fechar e tentar abrir de novo. Espero. Pronto, obrigado. Nada, vamos lá. É, então, eu tinha falado para vocês sobre a ordem unimultipolar que a gente tem Estados Unidos, eu fico apontando para baixo como se eu estivesse vendo, Estados Unidos, Europa e Japão, né? Como centros, como polos econômicos de influência global. Tá. A partir do século XXI, a gente vai ter um grupo de países que não vão hegemonizar a economia global, mas eles vão gerar influências na economia fora desses três blocos, fora desses três grandes grupos, né? Estados Unidos, União Europeia e Japão, que são os BRICS. Que o BRICS é quem? São cinco países emergentes. Esses cinco países, eles possuem 40% de todo o território emerso do planeta, da área territorial emersa do planeta. Grande potencial produtivo, tanto produtivo agrícola quanto de extração de recursos naturais, aí tem minério, tem petróleo e possui um grande mercado consumidor, né? Essa palavra mercado consumidor é muito importante, principalmente quando a gente for falar de Índia e China, que são os países com maior população do mundo. Então, o BRICS é formado por quem? É formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, né? É esse por causa do Sul, África, né?
inicialmente pelos quatro países e posteriormente pela África do Sul. Então, esses cinco países, eu coloquei os slides e vou explicando. A coordenação entre o Brasil, Rússia e China iniciou de maneira informal em 2006. Eles fizeram uma reunião à parte de uma conferência da ONU e começaram a estreitar os seus relacionamentos pelas semelhanças que esses países têm. Quais são as semelhanças que Brasil, Rússia, Índia e China têm? O que caracteriza um país desenvolvido? Eu lembro que eu expliquei para vocês. São países que conseguiram um desempenho econômico muito grande e um desempenho social também muito grande. E esse desempenho econômico dos países desenvolvidos, eles estão relacionados ao processo de industrialização e à modernização das suas indústrias. Esses cinco países, eles não vão ser países com a industrialização tão moderna quanto os países considerados desenvolvidos, e também não vão ter um grande desenvolvimento humano, eles não vão ser classificados como os melhores IDHs do mundo. Mas, nos últimos 20 anos, esses países têm se destacado tanto no desenvolvimento industrial quanto no desenvolvimento humano, né? Você pega o Brasil, por exemplo. A indústria brasileira, ela é caracterizada por ser tardia, por ter sido caracterizada por um processo de substituição de importação. Ou seja, o Brasil não iniciou um processo de industrialização com inovação tecnológica. A gente começou a produzir produtos para substituir produtos que eram importados, né? Isso já denota que a nossa industrialização, ela começou para trás, ela começou, de maneira simples, mas começou a copiar o modelo de outros países para produzir os mesmos produtos. A gente não inovou produzindo novos produtos, né? Só que, se a gente pega a nossa indústria nos últimos 30 anos, a gente não vai ficar no mesmo grupo de outros países mais empobrecidos. A gente vai ter um destaque, a gente tem uma tecnologia de produção muito grande em automóveis, em aviões, né? Recentemente a gente teve um acordo da Embraer com a Boeing, que demonstra o nosso desenvolvimento econômico. A gente tem agora o problema do corona, né, do vírus global. O Brasil é um dos países que compõe um grupo de países que está tentando, que tem tecnologia e desenvolvimento científico para contribuir para resolver o problema. A questão do medicamento virou uma coisa muito mais política do que científica, mas fora o medicamento polêmico, que é a cloroquina, que já existe já desde a Segunda Guerra Mundial, a gente tem centros de pesquisas científicas que têm desenvolvido pesquisas, por exemplo, para tentar resolver esse problema. E isso vai refletir o nosso desenvolvimento. Teve um acontecimento, né, uma publicação na revista científica, que três cientistas brasileiros conseguiram mapear o código genético do vírus em 3 dias. Foi publicado na revista científica e foi publicado a nível internacional como respaldo. Então, esse tipo de situação vai mostrar para o mundo que nós temos desenvolvimento, né? A gente ainda não consegue competir de igual para igual com os Estados Unidos, de igual para igual com a Alemanha, mas a gente tem um certo desenvolvimento. Então, esses cinco países vão se destacar nesse sentido. Então, desde 2009, ocorrem encontros anuais. Em 2011, a cúpula de Sanya, realizada na China, a África do Sul passou a fazer parte do grupo. Então, a África do Sul vai entrar em 2011, acrescentando a sigla S na COM, né? A partir de 2008, esse grupo, eles passam a atuar no âmbito do G20. O que é o G20? É o grupo de países com economias desenvolvidas e subdesenvolvidas. As 20 maiores economias desenvolvidas e emergentes. Subdesenvolvidas, não. Economias desenvolvidas e emergentes do mundo. Então, esse grupo de países, esses 5 BRICS, eles vão atuar nesse âmbito, eles vão ter força política, com propostas concretas de reforma das estruturas de governança financeira global em linha com o aumento de peso relativo dos países emergentes na economia mundial. Ou seja, esses países unidos começam a ter uma voz, eles começam a ter poder político dentro do G20. A partir de 2015, os BRICS passou a buscar novas áreas de cooperação, sempre tendo presente a necessidade de obter benefícios palpáveis para os 5 países. Para o Brasil, as áreas de saúde, ciência, tecnologia e inovação, ciência, tecnologia e inovação, economia digital e cooperação no combate ao crime transnacional são prioritárias nesse esforço de avançar novas áreas de atuação. Então, a gente começa a ter os 5 países agindo junto para procurar benefícios comuns, né? Um resultado dessa cooperação, por exemplo, é um satélite que a gente tem em parceria com a China, né? Um satélite de observação espacial, o projeto Seabird 4, né, que
que a gente tem em parceria com a China, com o intuito de promover, de criar dados, de gerar dados científicas no âmbito ambiental. Né? A gente tem um satélite que foi criado com a China, então essas parcerias vão promover esses desenvolvimentos que têm que ser benéficos aos cinco países. Né? A cooperação tem que ser benéfica aos cinco países. Eu não coloquei aqui, mas esses cinco países hoje têm um banco, né, um banco financeiro com o objetivo de financiar o desenvolvimento desses países, principalmente na infraestrutura. Obviamente, a situação econômica que a gente está, é bem provável que os países não vão conseguir cooperar um com o outro, porque está todo mundo mais ou menos enrolado. Né? A economia global, no momento atual, ela está em um contexto talvez nunca visto na história. Talvez o impacto econômico que a gente vai ter, porque não sabemos ainda o que vai acontecer pós-coronavírus, talvez possa ser pior que a crise de 29, a quebra da Bolsa de Nova York em 29. É porque você tem uma economia mundial parada, né? E você tem um mundo que ele tem despesas, ele tem um mundo que tem contas, que tem economias girando sem produção, sem produtividade. Então, o próprio BRICS, a reconstrução do mundo, da economia global, provavelmente, possivelmente, terá participação do BRICS, né? como um bloco regional, como um bloco estruturado de países emergentes. É possível que países como a China, como a Rússia, assumam liderança política por causa do seu posicionamento econômico global. A Rússia, principalmente pelo posicionamento econômico global. Então, aí eu vou falar de cada um deles, menos do Brasil, porque o Brasil depois a gente acaba estudando separadamente. A gente tem a Rússia, que é a 12ª economia nominal do mundo, 5º orçamento militar, possui tecnologia nuclear, ou seja, eles conseguem produzir energia e armas nucleares, o que talvez hoje parece não significar muita coisa. Mas se você imaginar que a Coreia do Norte é um país sem expressão nenhuma, e o fato de ele ter conseguido construir uma bomba nuclear fez o presidente dos Estados Unidos ir à Coreia do Norte, então a pressão política que a arma nuclear ainda tem no mundo, ela é muito relevante. A Rússia é membro permanente do Conselho de Segurança da ONU, que é o único membro da ONU que as suas deliberações são impositivas. Né? O único membro da ONU que as ordens devem ser seguidas é o Conselho de Segurança, que é formado por 5 países fixos e mais 7 países que fazem rodízios. A Rússia faz parte do membro permanente, né, do grupo de 5 países. É uma cadeira herdada da antiga União Soviética. Faz parte do G20, é uma das 20 maiores economias do mundo, né, é a 12ª. Faz parte do membro da Cooperação Econômica da Ásia e do Pacífico, a APEC, e é membro da Comunidade dos Estados Independentes. Na verdade, ela não é só membro da Comunidade dos Estados Independentes, ela é líder da Comunidade dos Estados Independentes. O que que é isso? Após o fim da União Soviética, você vai ter os países esvaziando o poder do Partido Comunista, só fazer uma recapitulação aí, enfim, recapitular isso aí. A União Soviética era uma confederação de países que se juntaram e formaram um bloco. A União Soviética, onde o poder político estava centralizado no presidente do Partido Comunista. Pronto. Cada país aqui era uma federação que tinha um presidente, mas quem deliberava tudo era o presidente do Partido Comunista. Então, com o enfraquecimento da economia, com todos os problemas que a gente teve ao final da década de 80, na verdade, os problemas começaram no final da década de 70 e se arrastou até a década de 90. Então, no final da década de 80, a gente vai ter um enfraquecimento econômico da União Soviética, você vai ter manifestações contrárias ao bloco, a essa união, e você vai ter um presidente chamado Mikhail Gorbachev, que vai tentar impor reformas para que a União Soviética possa se reestruturar, tanto nas questões políticas quanto nas questões econômicas, que é a perestroika e a glasnost, não vai ter sucesso. Por sinal, a glasnost, que é a abertura política, que é o direito das pessoas se manifestarem, vai ser uma das razões para o fim da União Soviética, porque torna insustentável a manutenção do poder do Mikhail Gorbachev. O Boris Yeltsin, que é o presidente da Rússia nesse momento,
ele vai fazer uma manobra política com os outros presidentes das federações que formavam a União Soviética, vai esvaziar o poder do Partido Comunista. É como se o Partido Comunista existisse, mas não governasse. Tipo a rainha da Inglaterra. Né? Então, eles não tinham mais poder político nenhum, o Partido Comunista, sobre a União Soviética. Então, o Mikhail Gorbachev ele vai renunciar à presidência do Partido Comunista, o Partido Comunista vai perder todo o seu poder. Todos os países da União Soviética vão se tornar federações independentes. Então, a partir daí, a Rússia encabeça a comunidade de Estados Independentes. Né? Que é o quê? Os países tornam-se independentes da União Soviética, já não existe mais o poder central. Mas não dava para os países da União Soviética simplesmente falar assim, a União Soviética acabou, eu sou independente. Por que que não dava? Vocês imaginarem que a Revolução Russa foi em 1917 e o fim da União Soviética vai acontecer em 1991 de maneira efetiva, a gente tem 83 anos de bloco econômico. 73, né? Você vai ter esse período todo, consegui fazer a conta rápida, mas 73 anos. Você vai ter esse período todo de estruturação, de estruturação política, estruturação econômica. A própria infraestrutura da União Soviética, ela era toda interligada. Os gasodutos passavam de um país para o outro, as rodovias ligavam um país ao outro. Por quê? Porque era um bloco só. E esse bloco só era centralizado em Moscou. Então, boa parte da infraestrutura da União Soviética ligava os países a Moscou. Então, não dava para esse país simplesmente se tornar independente sem nenhum laço. Eles tinham que manter os laços, principalmente os laços econômicos. Então, a ideia da comunidade dos Estados Independentes era continuar com esses laços econômicos que tinham da época da União Soviética. Tem a questão militar também, mas a gente pode falar em um outro momento. Então, qual é o papel da Rússia? A Rússia vai herdar tudo que a União Soviética tinha, todo o poder político, toda a estrutura econômica, né? Todos os países, todas as federações, elas meio que produzia e centralizava tudo na Rússia. Então, a Rússia vai herdar a tecnologia nuclear, a Rússia vai herdar a cadeira no Conselho de Segurança, boa parte da infraestrutura construída por todo mundo vai estar na Rússia. Então, a Rússia vai ser um líder da comunidade dos Estados Independentes. Então, a União Soviética ela acaba em 1991. O Boris Yeltsin ele vai assumir a presidência da Rússia e acontece uma coisa muito engraçada, que o Vladimir Putin ele faz parte, o grupo de poder, o grupo político do Vladimir Putin, ele faz parte da presidência da Rússia, sendo presidente ou sendo primeiro-ministro, desde o fim da União Soviética. Então, esse grupo político que a gente tem na Rússia hoje, como eles estão no poder desde o fim da União Soviética. Porque quando o Boris Yeltsin era presidente, o Vladimir Putin era primeiro-ministro. Depois teve o Dmitriev, que era presidente, e o Vladimir Putin primeiro-ministro. Depois o contrário, o Vladimir Putin presidente e ele primeiro-ministro. E está até hoje. Mas por que esses caras vão se manter no poder até hoje? Né? Uma das explicações é o crescimento econômico que a Rússia vai ter. A Rússia vai ter uma grave crise econômica, uma crise econômica muito profunda ao fim da União Soviética, mas no início da década de 90, uma crise muito profunda no fim da União Soviética, início da década de 90, essa crise vai continuar mesmo com a dissolução da União Soviética. A gente vai ter um período em que a Rússia não consegue pagar os empréstimos e vai decretar um estado de moratória, isso na década de 90, que é quando você decreta que você não tem dinheiro para pagar suas contas e renega pagar isso, quando fala assim, não tem dinheiro, nunca pagar. É o estado de moratória que é a Rússia. Depois disso, a Rússia consegue usar o dinheiro do petróleo, principalmente na final da década de 90, ele consegue usar o dinheiro do petróleo, consegue melhorar a sua infraestrutura de extração e refino de petróleo, e com o preço de petróleo nas alturas, no início dos anos 2000, a economia da Rússia ela vai aumentar em torno de 5 a 6 vezes o seu crescimento. Né? Então, a gente tem um período, fim da União Soviética, no início da década de 90, até meados para 97, ainda de crise econômica, mas de reestruturação de infraestrutura. E tem a abertura do mercado, que antes era comunista, agora economia de mercado. Então, você tem esse período de transição de economia de comunista para economia de mercado, uma reestruturação da infraestrutura, principalmente de extração de petróleo. Então, você pega o final da década de 90 até 2008, com preço de petróleo nas alturas,
Não sei se vocês vão conseguem lembrar esse período, 2002, 2008, 17 anos, vocês não vão lembrar de forma nenhuma. Você tem preço de petróleo nas alturas. Então, um país igual a Rússia, a Venezuela, que é um país hoje extremamente, que está em profunda crise econômica, nesse período, ela tem ganhos econômicos extremamente volutosos. Porque os barris de petróleo chegam a um preço de 120 dólares o barril. Então, a Rússia, que tem um depósito de petróleo muito grande, a própria Venezuela, que é aliada politicamente na Rússia, também tem muito petróleo, conseguiu se desenvolver muito economicamente nesse período. A crise de 2008, ela vai atingir a Rússia no meizinho, porque a crise de 2008 é a crise da Europa, a crise econômica da Europa, vai fazer com que o preço do petróleo desaba, o preço do petróleo não vai cair, ele vai desabar, ele vai sair de 120 dólares para 40 dólares o barril, só que a Rússia, diferente da União da Venezuela, ela consegue se manter dentro de um patamar de desenvolvimento ainda até o final dos anos de 2010. Né? Com a crise econômica, esse crescimento ele vai reduzir, só que a década vai ser uma década de muito crescimento. Aí, a partir de 2011, com a recuperação da economia global, a Rússia vai se estabilizar dentro de um crescimento pequeno, mas contínuo. Né? Bacana. Qual um dos grandes problemas que a Rússia tem hoje? Várias regiões na borda da Rússia, principalmente, a gente vai ter conflitos separatistas. São grupos étnicos rivais ali naquelas regiões que vão ter movimentos separatistas, como na Chechênia, Ossétia do Sul e Crimeia. A Crimeia é um caso um pouco à parte, porque a Crimeia já fez parte da Rússia. A Crimeia, assim, a Rússia, a Ucrânia e a Crimeia. A Crimeia fazia parte da Rússia. Na época da União Soviética, a Ucrânia era soviética. A Rússia delega a Crimeia à gestão da Ucrânia, por uma questão de logística aqui. Após a dissolução da União Soviética, as pessoas da Crimeia são de maioria descendentes de russos. Essas pessoas criam movimentos separatistas para voltar a fazer parte da Rússia aqui. A Ucrânia não vai ficar muito satisfeita com isso, vai gerar uma tretazinha aqui, a Rússia entra no meio. Depois tem que estudar conflitos mundiais, eles estudam o conflito da Crimeia. Muito bem. Então, só para finalizar sobre a Rússia. A aproximação da economia russa, das economias do Mercosul e de países periféricos da Europa, como Armênia, Belarus e Kirguistão, podem criar uma nova área de influência onde a presença da União Europeia e dos Estados Unidos é menor e as transações são feitas com moedas locais. Esse ponto é um ponto importante porque você tem um crescimento de países, um crescimento econômico de países que não está atrelado à economia dos Estados Unidos. Ah, professor, mas você falou da crise da Europa que atingiu a Rússia. Sim, claro, qualquer crise econômica de um país global hoje, como a China, como a União Europeia, que é um grupo quase que como um país, Estados Unidos, vai atingir o mundo como um todo por causa da estrutura globalizada que a gente tem, principalmente a estrutura comercial que a gente tem. Só que, por exemplo, os acordos feitos entre Rússia e China, eles não passam mais pela influência política dos Estados Unidos. Os acordos feitos entre Rússia e Venezuela, apesar de ter um cunho ideológico, eles não passam mais pelo crivo dos Estados Unidos. Por quê? Porque a Rússia não tem essa dependência apenas dos Estados Unidos. A gente tem uma dependência a nível global, o que é normal dentro de um mundo globalizado, mas não uma dependência específica mais de um determinado país. Né? O próprio Brasil ele consegue fazer isso com os produtos agrícolas. Antes, o Brasil tinha uma dependência muito grande em vender produto para os Estados Unidos, como a soja, como a laranja. Hoje, não. A gente consegue negociar com a China, a gente consegue negociar com a União Europeia, com os próprios Estados Unidos, criando uma certa independência econômica. Então, o fortalecimento dessas relações entre países emergentes vai, a partir daí, criar, talvez, um mundo multipolar de verdade. Aí, sim, a gente vai ter polos de poder independentes um do outro. Se vocês tiverem dúvidas, vocês, sei lá, faz uma cena, hein? Grita, xinga. Aí vamos para a Índia. Quem que é a Índia? A Índia tem uma grande área territorial, o sétimo país maior do mundo em extensão territorial. A questão do território na Rússia, eu falei no início que os países emergentes vão ter 40% das áreas emersas do planeta. No caso da Rússia, tem um problema, porque grande parte da área da Rússia, ela não é praticamente habitável, né? Porque você vai ter a região da Sibéria, a região próxima no Polo Norte ali, que vai ser muito gelada, apesar de ser campos de extração de petróleo bem relevantes aí. No caso da Índia, você tem uma grande área territorial
uma área possível de ocupação e tem uma população muito grande. O que é um problema, mas pode ser um benefício lá na frente. Eu vou explicar mais no final. A Índia, até 1947, era colônia da Inglaterra. Isso é importante ressaltar. E dentro de um contexto histórico, a Índia foi, não foi fundamental, mas foi importantíssima, principalmente à época do mercantilismo. Reza a lenda que Cabral queria achar uma nova rota para a Índia e chegou no Brasil. Então, a Índia era uma rota de passagem extremamente relevante. Não sei se vocês lembram, mas a Índia era fornecedora de especiarias, produtos extraídos de florestas, agrícolas, tal, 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 tal. Então, período pré-colonial da Índia, você tem uma Índia onde tem uma prática de agricultura de subsistência, onde você tem prática de agricultura. Se fosse hoje, a gente ia falar em pequenas propriedades, agriculturas regionais, agricultura de subsistência. Talvez se não tivesse um processo de globalização, não tivesse sido ocupado, a Índia seria hoje tipo uma região ali, mais ou menos, Maranhão, no Brasil ali, uma região onde as pessoas conviviam com o processo de cultivo e extrativismo, organizado em pequenas comunidades locais. A partir do momento que a Inglaterra vai colonizar a Índia, aí você tem aquele processo que teve parecido com no Brasil, né? Você tem a criação dos plantations, você tem a produção de produtos tropicais, você tem a expulsão de pessoas locais de sua terra, você tem uma desconfiguração da organização espacial da Índia. Essa condição vai seguir até 1947, quando você começa um processo de independência da Índia, que aí tem os protestos de Mahatma Gandhi, onde que o Gandhi vai entrar na históriazinha aí. A partir da independência da Índia, a Índia é dividida em duas, né? O Império Britânico a Índia vai tornar-se independente do Império Britânico, dividida em duas, que é a Índia e Paquistão. A Índia hoje é um país considerado com grande desenvolvimento tecnológico. Isso é muito curioso. Por quê? Porque quando a gente fala da Índia, a gente lembra de um empobrecimento, uma população muito grande e população empobrecida. A gente enxerga a Índia, paralelo à China, como um país com uma grande população, mas com uma população pobre. Pelo menos é uma visão que muita gente tem. Não sei se vocês têm essa visão. Só que na última década, por exemplo, a Índia conseguiu desenvolver o seu polo de tecnologia de uma maneira muito significativa. Muito, muito significativa. Para se ter ideia, se você pegar o PIB da China relacionado ao poder de paridade de compra, eu não sei se vocês lembram que eu expliquei isso, que é quando você relaciona o valor da moeda local ao dólar, você vai perceber que a China vai ocupar o terceiro lugar mundial. Ou seja, a China vai ter um PIB elevado e esse PIB tem valor, esse dinheiro tem valor. Né? Se for caso, depois eu explico o que é esse PPC aí. O que aconteceu com a Índia? A partir da independência em 1947, você vai ter uma reestruturação econômica. Né? A Índia ela vai se tornar-se independente nas bases socialistas da União Soviética, com as ideias socialistas da União Soviética. Você vai ter muitas empresas estatais e uma centralização do poder. Depois da década de 80, esse sistema já não vai funcionar mais, você vai começar a ter, a Índia começa a ter uma abertura financeira e a atração de empresas privadas, certo? Abertura financeira e a atração de empresas privadas, principalmente ligadas ao setor de tecnologia e informação. Por quê? A Índia hoje, eu só inverti isso aqui, a Índia hoje no mundo é o maior exportador de software. É o país que mais produz software no mundo. É o país, a NASA hoje, a maior quantidade de pessoas que trabalham na NASA, fora os americanos hoje, são indianos. Eles são muito bons em matemática. Até hoje não sei por quê. Mas eles são muito bons em desenvolvimento de tecnologia. A indústria farmacêutica da Índia é a mais importante do mundo. A Índia é chamada, coloquei entre aspas aqui, tá um livro vocês também isso aqui. A Índia hoje é chamada de farmácia do mundo, né? A Índia consegue exportar o maior volume de medicamentos genéricos para o mundo inteiro. 70% dos produtos, dos medicamentos que foram comprados pela Unicef para combater a AIDS no mundo, acho que em 2016, 2017, foi da Índia. Então, a Índia tem essas peculiaridades econômicas aí. Aí, no final, a gente tem projeções apontam a Índia como a terceira maior economia global em um futuro próximo, caso as projeções se mantenham. Ou seja, se tudo acontecer do jeito que está, daqui 15, 20 anos, a Índia vai ser a terceira maior economia nominal do mundo, sem fazer a relação do PPC. Economia nominal mesmo, em valores,
absolutos, ficando atrás apenas de Estados Unidos ou China, a ordem ainda, nós vamos saber, daqui 15 ou 20 anos, e a Índia viria em terceiro lugar. Então, a Índia é esse país com esse desenvolvimento nas últimas décadas, é um país em reestruturação política e em reestruturação econômica, que consegue ter esse desenvolvimento, principalmente em setores ligados à tecnologia. Né? Você vai ter cidades bem, bem relevantes, aí, principalmente a cidade de Mumbai. Já foi Mumbai, na Índia. É importante ressaltar que a Índia apresenta grande diversidade étnica e religiosa, o que é um problema da Índia. A estruturação da sociedade em castas, além de outros fatores, contribuíram para a grande desigualdade socioeconômica presente no espaço indiano. Para vocês visualizarem o problema que é essa diversidade étnica e religiosa na Índia, você tem, por exemplo, você tem como exemplo o caso da Caxemira, que tem um processo de separatista no norte da Índia. Você tem casos de religião. Se vocês tiverem tempo, assista aquele filme Quem Quer Ser um Milionário. Esse filme ele vai mostrar o desenvolvimento econômico das cidades indianas num período de uns 20 anos e vai mostrar como que a intolerância na China, na Índia, desculpa, ela é marcante. Como que isso é um problema social na Índia. E você tem a questão da casta. Desculpa. A questão dos, no caso dos castos indianos. Quando, porque é até engraçado, porque tipo, naquela novela Caminho das Índias fala muito sobre isso também. E tipo, nasce nesses castos que são meio que tipo rejeitados por serem considerados castos desprezíveis, tipo, eu percebi que eles não têm como sair daquela condição. É como se eles fossem obrigados a aceitar aquela condição e eles não mudam, né? Não. Exatamente. A novela... Desculpa, você ia falar mais? Não. Obrigada. A novela, ela mostra, assim, de maneira muito bacana. Você percebe, eu não sei se vocês lembram, todo mundo lembra da novela direitinho, mas o rapaz que é chamado de Dalit, né? Aqui na imagem tá Párias, mas pode ser Dalits também, que é o mesmo significado. Ele só consegue ter uma ascensão econômica fora da Índia. Ele não consegue isso na Índia. Né? Hoje, o governo indiano ele vai falar, eu até coloquei um textozinho para vocês entenderem o que é isso, essas castas aqui. O governo indiano vai falar que isso não existe mais na sociedade. Só que a Índia é um país muito grande, é um país organizado em muitas comunidades locais. E essas discriminações, essas ideias, elas vão se perpetuar, elas não vão acabar de um dia para o outro. Né? Igual a gente tem problemas no Brasil, por exemplo, né? Só para fazer um paralelo. A questão do racismo brasileiro associado à escravidão. A gente tem, sei lá, quase 150 anos de fim de escravidão, e a gente sabe que existem problemas ainda relacionados à discriminação por conta da escravidão. Imagina uma coisa ligada à religião. Entendeu? A sociedade não vai conseguir esquecer isso de uma hora para outra e assimilar as ideias desenvolvimentistas do governo. Então, vai continuar com esse problema. Então, essas castas é o que está aqui, ó. No primeiro momento existia só quatro, que eram os Brahmas, os Charyas, os Vaisyas, os Sudras. Esses são as castas. Os Párias é o que não tem casta, que é a pessoa que está à margem da sociedade, que quem tem casta não pode tocar nem a sombra dessa pessoa. Então, o que, que os indianos acreditam? Essas quatro castas é o corpo da deusa Shiva, que a pessoa nasce em uma casta. Ele nasce por quê? Porque na vida passada ele fez por merecer. Então, o cara que nasceu como Brahma, ele é um sacerdote porque na vida passada ele mereceu. O cara que nasce como Sudra, ele nasceu para ser servo. E ele não vai ascender de casta. Por quê? Porque ele nasceu servo porque a vida passada dele fez esse castigo para ele. É uma filosofia... Professor? Sim. Mas esse negócio aí que você está falando dessas castas, é uma divisão, tipo, social que tem lá na Índia? Sim, mas sim, é tipo, pode. Toda a Índia é dividida assim? Não, não. Isso é relacionado à religião hindu. É uma coisa religiosa, é uma crença religiosa que oficialmente o governo afirma que isso não existe mais na Índia. Oficialmente não. Só que você imagina o seguinte, um país de 1,2 bilhões de habitantes, onde pelo menos os 500 milhões são hindus. Eles vão acreditar muito nisso. Qual é o problema? Foi o que a coleguinha falou na aula, eu não consegui ver quem é aqui não, e o meu áudio é ruim para reconhecer a voz.
que ela falou, a pessoa que nasce, por exemplo, como o Dalet, ele não tem um direito nem de ser ele não tem direito nem de ser tocado, nem de tocar a sombra de um de casta. Como que essa pessoa vai estudar? Como que essa pessoa vai ascender socialmente, né? Obviamente, se você for numa cidade indiana, é provável que isso não vá acontecer. É provável que não vá acontecer esse tipo de preconceito dentro de uma cidade moderna indiana. Só que nas comunidades locais vai acontecer. A Índia tem um índice de analfabetismo de mais de 30% da população. É um índice altíssimo para uma população de 1 bilhão de habitantes, né? E muito relacionado a esses pensamentos culturais. Porque você não vai mudar a cultura de uma pessoa que acredita nisso, que acredita nessa estruturação da sociedade, ele não vai deixar de acreditar porque alguém fala que isso é errado. Concorda comigo? Eu não posso falar com vocês que fala assim, ah, o problema da Índia são as castas. Não, não é o problema, é um dos problemas. É interessante vocês saberem porque em provas, na prova do Enem, por exemplo, eles podem colocar essas castas como um fator que provoca desigualdade na Índia. Porque é um fator que provoca desigualdade. Apesar de não ser reconhecido. Assim como a escravidão no Brasil não é reconhecido. Né? Há quem acredite que o processo de escravidão fez bem para quem é negro. O que, se você estudar um pouquinho, você vai ver que não é verdade. Consegue entender a relação? Então, depois desse... Inicialmente eram 4 castas, atualmente existem 3 mil castas distintas na Índia. A proliferação do número de castas se deve principalmente pelo crescimento populacional e também pelo dinamismo e diversidade das atividades produtivas, promovidas pelo crescimento econômico que o país vem passando nos últimos anos. Ou seja, você tem uma mistura de cultura, economia, de urbanização, que vai criando místicas diferentes em torno de um conhecimento primário. É, para vocês entenderem isso aí, eu não sei se alguém é católico no grupo, mas, por exemplo, as crenças católicas hoje, elas são totalmente diferentes das crenças católicas há 200 anos atrás. Quem é católico, ele vai criar uma série de situações, eu vou falar místico, de situações, de adaptações para o mundo moderno de hoje, coisa que há 200 anos atrás não existiria. Então, nas castas indianas, isso vai acontecer. Esse movimento de desenvolvimento social, ele vai mudar ele vai deformar essa cultura inicial que era só das castas. Então, tal segregação resulta em desigualdade social que é explicada pelo fato de um indivíduo não poder ascender a uma casta superior, que é o que eu falei. O cara nasce para ser servo, ele vai ser servo, né? Dentro da crença da casta. Lembrando que, oficialmente, isso não existe na Índia. Bacana? Então, vamos... Que horas que é agora? Vamos para a China. Então, vamos para a China. Quem que é a China? Né? Civilização milenar, inventora da bússola, pobre e papel. Apesar disso, apesar de ter uma cultura... O termo cultura forte não existe, né? Mas apesar de ter uma cultura extremamente intocada, não teve um processo de aculturação, a China, por muito tempo, ela foi culturada, né? Pelas nações regionais ali, principalmente por Japão, né? Você tem um processo de invasão japonesa no território chinês em busca de matérias-primas na região da Manchúria ali, você tem um subjugamento da civilização chinesa. Ela vai conseguir ascender economicamente após a sua revolução, a Revolução Socialista, que vai acontecer em 1949 com Mao Tse-Tung. Esse cara ele vai criar uma revolução socialista, vai criar o Partido Comunista Chinês e vai impor o sistema socialista na China. Né? Essa revolução acontece em 1949, pós Segunda Guerra Mundial, no contexto da Guerra Fria. É importantíssimo vocês pensarem o seguinte. Pós Segunda Guerra Mundial, Estados Unidos e União Soviética, capitalismo e socialismo e China. Não coloquem a China no mesmo grupo da União Soviética, embora eram aliados no início da Guerra Fria. A China era diferente. Existe um maniqueísmo muito grande em falar em União Soviética e Estados Unidos, que são lados extremamente opostos.
políticas opostas, economia opostas, sistemas econômicos opostos, sistema político opostos, a China está no meio. O início da Revolução Chinesa vai ser muito parecido com a Rússia, com Stalin, de matar gente, de criar políticas severas, imposições, rupturas com o mercado externo, fechamento da economia, ditadura da economia. Só que, principalmente, depois da morte de Mao, onde o Xiaoping ele vai ser o ministro, o primeiro-ministro, o presidente do Partido Comunista, vai assumir o poder na China, ele vai criar reformas econômicas que vai promover a China a uma economia capitalista no futuro. Né? Então, essas reformas vão acontecer após a morte de Mao Tse-Tung. Não dá para afirmar que se o Mao não tivesse morrido, que a China teria o mesmo destino da União Soviética. Por quê? Porque o próprio Mao já havia se afastado das ideias da União Soviética antes dele morrer. Mas o Xiaoping, ele é o cara marcante, é o cara que vai criar reformas dentro desse sistema comunista chinês, que vai criar essa economia de mercado. Então, o termo socialismo de mercado, a gente pode dividir a China na questão política e questão econômica. Questões políticas, totalmente comunista. A China é isso que vocês veem falar na televisão. É gerida pelo Partido Comunista, ela controla a liberdade de expressão, controla a imprensa. O caso do Covid certamente vai gerar repercussões pelo fato de a China ter escondido esse problema no início. Né? Talvez se tivesse abrido o problema, talvez se tivesse exposto o problema no início, talvez o mundo não teria passado por isso. Talvez, não estou afirmando que o Partido Comunista agiu com a intenção de provocar isso no mundo. A gente não pode afirmar isso, porque dentro das questões econômicas, a China poderia ter pensado, falando do Covid, que ela ia conseguir resolver o problema ali e não ia ter reflexo nenhum no mundo inteiro. E se ela tivesse abrido o bico no início, ia ter um problema local, um problema dentro do país dela. Né? Então, eu não posso afirmar se fez por isso ou se fez por aquilo. Mas a análise do governo chinês é que é um governo comunista, é um governo centralizador, você não vai ter oposição, você vai controlar a imprensa. Então, é isso aí. Só que no campo econômico, a China vai ter aberturas. Né? A China vai criar zonas, chamadas de zonas econômicas especiais, que são áreas destinadas à atração de empresas estrangeiras. Então, quando a gente fala que a China tinha uma economia fechada, a União Soviética tinha uma economia fechada, é que a União Soviética, não teve empresas dos Estados Unidos, por exemplo, fossem explorar o mercado econômico de lá. Né? A China, a partir da criação dessas zonas econômicas, ela vai permitir isso. Ela vai permitir que indústrias se instalem na China, o que vai fazer com que a China, a partir da década de 70, ela comece a ser a fábrica do mundo. Né? Eu acho que hoje vai ter uma diversificação maior, mas talvez há 10 anos atrás, 90% dos produtos que a gente comprava era made in China. A China, ela é até hoje, né? Mas há 10 anos atrás, eu vou explicar por que que hoje já não começa a ser só isso, mas a China é a fábrica do mundo. Né? O problema do Covid na China, o crescimento econômico negativo da China esse ano, vai ser um problema que o mundo vai sofrer. Né? Não só porque é um país de uma população muito grande, mas é porque é um país que absorve muita matéria-prima, absorve muita mercadoria, absorve muitos alimentos. Então, essa revolução do Xiaoping, essa reforma do Xiaoping, ela vai criar a China, uma China capitalista, uma China economicamente capitalista. Então, a China também é membro permanente do Conselho de Segurança da ONU, ela faz parte da OMC, a Organização Mundial do Comércio, faz parte daquele grupo de países da OCDE, que é as economias, um grupo de cooperação para o desenvolvimento econômico, faz parte da APEC, que é a cooperação do Pacífico, faz parte do G20 e do BRICS. E também da Organização de Cooperação de Xangai, um grupo, um bloco econômico regional. Possui tecnologia nuclear, que eu já expliquei o caso, a importância disso. Maior exército do mundo em número de soldados. Imagine se todos os chineses pegam a arma e ir para a guerra. E o segundo orçamento militar do planeta ficando atrás apenas dos Estados Unidos. Então, é um país que se preocupou por muito tempo em se reestruturar, em se estruturar
As grandes cidades chinesas, elas têm uma infraestrutura invejável. Existem muitos problemas, principalmente social, na China. Porque a gente vê muito na televisão aquilo que eles querem mostrar, a construção de hospitais em 10 dias. Tal. Só que a China tem muitos problemas sociais. A China tem mais de 1 bilhão de habitantes, assim como a Índia. Tem muitas comunidades locais que passam muitas dificuldades. Então, vocês pegaram o IDH da China, ele vai refletir esses problemas sociais ainda. Melhorou muito. Provavelmente vai ser, por muito tempo, ou a primeira ou a segunda economia mundial, por causa do seu potencial. As imensas transformações econômicas da China têm refletido no aumento da qualidade de vida da sua população, embora não tenha resolvido, mas tem melhorado. Os recentes investimentos em áreas como educação, desenvolvimento tecnológico, desenvolvimento de energia limpa, a China é um país que pode estar saindo na frente de um, talvez, de um dos... talvez o maior mercado promissor do mundo, que é de energia limpa, né? Associados ao crescente processo de urbanização, que amplia o mercado interno, está transformando a China em uma promissora potência econômica global, não somente por vender mão de obra, mas por desenvolvimento de produtos de alta tecnologia. Então, a China e a Índia têm duas características comuns, população muito grande. A China e a Índia estão se desenvolvendo. Você está se desenvolvendo, você é num país considerado pobre, você tem uma população muito grande e está se desenvolvendo, quer dizer que as pessoas no seu país estão ganhando dinheiro. E esse dinheiro vem de fora. Ou seja, você está atraindo capital estrangeiro. Você vai ampliar muito o seu mercado interno. Pode ser que isso faça a diferença da China para os outros países do mundo. Nenhum país do mundo tem um mercado interno que a China e a Índia têm. Só precisa as pessoas ganharem dinheiro para começar a comprar. Então, a ação de dinheiro de fora, de empresas de fora, pode ser o alavancar desse boom entre os dois países. Quando eu falei com vocês que a China, ela já não é mais somente a fábrica do mundo, existe um termo interessante que fala assim, ó, de made in China para design of China. De feito na China para produzido na China, desenhado na China. O que, que é isso? Os chineses hoje, eles já não são mais só a fábrica do mundo. Eles não são só fabricando produtos que os Estados Unidos fabricar. Eles não só fabricam produtos que a Europa manda eles fabricarem. Eles estão desenvolvendo produtos de alta tecnologia. Você tem telefones, você tem carros, você tem tecnologia de satélite, software, equipamentos eletrônicos. Desenvolvidos na China, isso faz uma diferença enorme. Porque eles não estão vendendo mais só a mão de obra. E isso se deve a algumas mudanças na política trabalhista deles. Eles têm feito reformas trabalhistas que busca... Eles têm feito mudanças na vida deles que busca isso, que faz com que eles deixem de ser só o produtor no mundo. Então, o governo chinês, nos últimos 10 anos, eles têm investido muito em desenvolvimento de obra, em... desenvolvimento da infraestrutura exportadora para que a indústria nacional chinesa possa desenvolver. E uma coisa muito interessante é que a indústria chinesa está saindo para o mundo, né? É muito comum você ver capital chinês em outros países, como no Brasil. A PSL, por exemplo, parte do capital dela, boa parte dos donos dela são chineses. Então, tem capital chinês na EDPSL. Você vai ter capital chinês em usinas de energia solar. Galera, o tempo meu acabou. Na próxima aula eu vou explicar para vocês sobre os tigres asiáticos. Não deu tempo de explicar tudo, não. Eu vou explicar sobre os tigres asiáticos e vou corrigir as questões das últimas 3 aulas. Tudo bem? Cadê vocês? Alô? Me responda, pelo amor de Deus. Alô? Oi? Deu para entender alguma coisa? Fala aí rápido por causa do tempo. Deu para entender. Que bom. Eu não vou. Vocês fazem atividades no sistema, não faz? Que atividade? Atividade da matéria, ué. Que atividade? Para a sala de aula. Do livro? Do livro, isso. Vocês fazem no sistema ou vocês estão fazendo no livro? Eu estou fazendo no livro. Deixa eu pedir para fazer no sistema, vocês vão brigar comigo? É porque a atividade do sistema é a mesma do livro. Tipo, não compensa. Mas tudo bem. Na próxima aula, então, a gente vai voltar nessas três aulas e eu vou corrigir e vocês pegam o livro e vão corrigindo junto, então.
Pode ser? Pode. Tá bom. Se tiverem dúvidas, pelo amor de Deus, manda as dúvidas pra gente tirar. Tô muito preocupado com vocês. Tranquilo? Sim, senhor. Até a próxima aula. Fiquem com Deus. Quanto tempo tem?